cara. Olha aí, velho. Aí, foi no pau dele. Lá embaixo. Essa parte de cima, se subir ali em cima, você já lá embaixo. Não puxar esse assim de volta. Ó, velho. Tem aquele gravador que vai lá embaixo, ó. Na lagoa. Isso aqui foi o mesmo disco voador que fez. Tá tudo baixinho. O vento que não foi. Mais pra cá daqui. Engraçado esse mato todo baixo, né? Como é que se mata isso aqui, velho? Aqui é a estrada que sai lá. Tá ligado? Olha o galpão. Ó, aqui dá pra ver as lagoas ali, ó. O galpão, a lagoa. Bora, Diego! Aqui é uma, lá embaixo é outra. Nossa, eu tô meio enterrado. Olha essa aqui, ó. Até uma espada pra aqui, jogar um baita de Olha o Maurício lá. Tem um coraçãozinho lá. Isso aí, galera. O que eu digo, cara? Você já sai aqui e jogar um jogão dele. Põe uma base por aqui, uma base mais lá em cima, põe outra lá na estrada, galera, se mata aí mesmo.